vídeo aqui também com vocês, onde eu vou mostrar duas slides. Vou comparar uma slime com uma gelé. Ó, gelé. Slime. Então agora a gente vai ver qual dessas slimes é melhor. Qual que vocês acham melhor? Se a gelé ou se a slime. Aqui, ó. Primeiro nós vamos acabar. Vamos ver. Vamos ver se a gelé faz pique. Vocês viram a gelé. A gelé. Não fez tão clique, mas eu quero ver. Então, gente, vocês viram, né? Elas fazem é o potinho da slime da gelé. Então, essa slime minha ficou muito linda, ficou bem clara. E essa é do meu irmão. A gelé não quis entrar. Até que estica. Agora vamos ver se faz pouco top. Ó, pra vocês ouvirem barulho. Deixa eu ver o não fez direito, gente. Ih, caramba! Celular. Vou fazer bem pertinho de vocês, ó. Agora a gelé. A gelé vai demorar muito, tá, gente? Até eu esticar, colocar ela na mesa, esticar ela, abrir ela. Esse é o óleo da gelé. Mas na do clique a slime foi mais, mas eu quero ver como foi a gelé. Agora vai ser da bolha. Essa foi toda boa. Pera aí, gente, eu vou tentar fazer uma bolha em outro lugar. Enquanto isso eu ainda fico gravando. Eita, galera. Grudou um pouquinho. Vou colocar aqui as bolhas aí. Pera aí, deixa eu cantar aqui. Eita, até que foi. Agora eu vou pegar a outra. Só que eu tenho que esticar ela aqui na ponta. Eita, e é mais gracinha. Mas, gente, vocês colocam aí nos comentários qual é o que vocês preferirem. Se foi a slime, se foi a gelé, a estica também. Gente, eu vou fazer um flow aqui pra vocês verem qual vocês... gente,
gente, eu não fiz o teste do Flow. Primeiro eu vou fazer com o slime. Aí vocês vão voltar também, qual que vocês preferem. Nossa slime, eu esqueci de colocar um ventilador, mas eu amei ela assim. Mas ela é um pouquinho difícil de fazer. Pera aí, gente, deixa eu fazer de novo. Pera aí, gente. Deixa eu abrir, fechar. Abrir, fechar. Abrir, fechar. Eita. Essa aqui ficou... Pera aí, primeiro eu vou fazer coisa outra. Desculpa pelo barulho, porque minha mãe tá deitada aqui. Mas no outro quarto. Mas ela passou aí. Desculpa, tá, gente? Agora eu vou mostrar pra vocês. Essa. Esse é o fundo da slime. E esse deixa eu ver. Vocês deixam aí nos comentários pra vocês mesmos também. Então não se esqueça de... Não se esqueçam de deixar o seu like e se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. Então, tchau, até o próximo vídeo.